with a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word. Fala galera, Henrique Carvalho aqui trazendo mais um episódio para vocês do nosso Supercart, esse incrível carro com uma mecânica de um carro grande que está sendo inspirado em um Skyline. Pode ver que a traseira aqui é quase que igual de um Skyline, porém ele é um Supercart, ele é menor que um carro grande e porém maior que um kart. Esse carro tá ficando incrível. Se você chegou até aqui e não é inscrito, se inscreva aí para você acompanhar o que vai dar os vídeos dessa série incrível. Então, bora pro vídeo. A gente recebeu um presente de um inscrito que acompanha o nosso canal, ele gosta bastante do conteúdo que eu faço e quando eu recebo alguma coisa assim eu gosto de mostrar aqui no canal, mostrar o quanto as pessoas se importam. É uma empresa que mandou assim, fala assim, coloca no seu carro que eu quero ver esse carro muito top. Então ele mandou esse presente aqui pra gente, vamos abrir aqui pra ver o que que é, eu ainda tô curioso pra saber, bora lá? Então é isso aí, o radiador tá aqui feito em alumínio, veja a solda aqui, perfeito. Por que que a gente tá trocando o radiador? Porque a gente falou no canal que o nosso radiador tá muito grande e tá ocupando muito espaço. E como eles fazem radiador sob encomenda, fez um menor pra gente e colocou a saída tudo pra um lado só. Tanto do jeito que a gente queria, o sensor... É, reservatório, entrada e saída de água, ficou tudo do jeito que a gente pediu e ele mandou de presente, não cobrou nada, pagou tudo, frete. Então ele gosta do nosso canal e a Real Radiadores mandou pra gente. Daí a gente pode até deixar aí o link da empresa dele na descrição pra quem quiser um radiador, sim. E é top, gente. Lucas, tem que mostrar a sonda dele. Tá. Que é isso? Feito à mão, hein? Muito o bom. Legal que é personalizado. É, e tem o suporte. Mesmo. Ele entrou em contato com a gente, perguntou aonde que a gente queria o suporte de fixação. O tamanho, perguntou tudo. Legal, muito bom. É, aqui tá dizendo que faz manutenção radiadores e intercooler. Isso, é pra carro turbo, né, né? Então faz manutenção, faz personalizado. Thank you.
que a falta de um perfil mais fino não faz? Aí, viu tudo ao contrário agora, tá baixo. Mano do céu. Nossa, que... Ai, meu engate! Viu? Isso aqui, ó. Eu ia fazer a bote. Ia tentar mesmo. Ah, sim. Lá atrás, né? É. É, pessoal, o nosso teste não foi lá essas coisas. Fizemos algum teste ali só para ver como que ia ficar a carroceria, como que ela ia se comportar em cima do nosso carro. Então trouxemos ele para dentro para dar mais um talento para arrumar as coisas. Pode ver que aqui no body kit já pegou na roda, amassou tudo aqui. Eu pensei que dava para virar sem pegar, mas mesmo assim pegou, não sei o que aconteceu. A gente subiu, fez o teste, não tava pegando, mas na hora de forçar o carro ali nas curvas, de fazer os testes, andou pegando. Na parte traseira deu tudo certo, só que o nosso acelerador estragou, como eu mostrei. A gente vai arrumar isso também e fixar o banco. Eu percebi que na hora que eu fui fazer a curva lá embaixo, o banco deu de sair, eu perdi um pouco do controle. Então eu vou fixar esse banco e a marcha também tá pegando na coxa ali, aonde faz a troca ali pra gente passar a marcha, tá pegando. Isso aqui eu devo arrumar também, colocar ele mais alto. O volante ficou legal assim, não precisa colocar um menor, eu acho que dá para ficar. Se colocar um menor, tudo bem, mas dá para ficar porque agora a gente posicionou o banco de um jeito que eu me projetei para trás, eu fiquei mais deitado no carro, assim eu ganhei mais espaço. Só que o volante precisa sacar ainda, a gente precisa arrumar isso para entrar mais fácil, né? Tá apertado para entrar e sair, mas em questão de conforto ali dentro, ficou perfeito em relação ao nosso outro teste. Really hope the song bringing me close.
Muito bem, pessoal. Então agora parece que ficou bem melhor o nosso teste. Fiz todas as regulagens ali, arrumei o paralama onde estava pegando, o acelerador consegui arrumar, mas por ser um carrinho da corrida mortal, ficou muito legal, muito interessante. E a gente também tá faltando, não é o ponto do motor, é o carburador, né, Henrique? O carburador tá com falha, eu acho que eu tô sentindo que o carro tá um pouco fraco ainda, era pra ele ter rodado bem mais. Sim, mas isso é só substituir a peça e bora. Isso, agora a gente vai dar uma volta lá dentro, a Daiane vai comigo, porque esse carro é pra dois lugares, é um kart pra dois lugares, e a gente vai pegar a nossa reação lá dentro e andar no carro pra ver o que, que vai dar isso aí. Vou não. Vai. Não tem banco pra você, só pra mim. Mostra aqui, né? Colocou botão strike stop improvisado aqui. Gente, vou mostrar uma coisa pra vocês. Lembra que pegou fogo? Agora a gente ficou com grossão e. Com o fio. E como chama de valor? Esses fios são improvisados, a gente comprou um painel pra instalar aqui no carro. Então, é por isso. Ai, mas eu tô com medo. Tá vendo a luz? Tá positivo. Não tem um segundo aqui? Não. Fechar o teto. A partida então. Meu Deus! Tô bem em frente, irmão!
Muito bem, então, pessoal, trouxemos o carro aqui para cima, já na porta da oficina, porque esse carro vai ter que mexer mais um pouco. O nosso motor, depois de fazer vários testes, começou a falhar. Pode ser alguma coisa nesse carburador, que esse carro já era um carro velho. Para quem está acompanhando os vídeos atrás aí, a gente desmontou um Gol e já estava totalmente condenado. Então esse carburador, que é uma peça aqui que alimenta o sistema de combustão, então já era, por isso que o carro está fraco. Vamos ter que colocar um novo, quem sabe colocar também uma turbina, para a gente dar mais potência nesse brinquedo. Em questão de agilidade, de passar a marcha ali, essas coisas, tá tudo tranquilo. Já dei um susto na Daiane também, que ela veio comigo aqui. Isso aqui tá muito incrível, eu tô gostando bastante deste projeto. Então, pessoal, ele esquenta muito essa parte de trás, porque a gente tem aqui um motor 1.8. E, cara, tá muito quente essa parte das costas aqui. Tem um banco concha ali em fibra, mas isso não tá adiantando muito. A minha ideia é isolar essa parte de trás com uma manta asfáltica para não passar tanto calor na parte da frente. Mas eu fiquei muito confortável para dirigir, porque a gente já posicionou o banco concha de um jeito bem mais fácil. O volante tá muito bom. O carro aqui tá melhor que um kart para dirigir, só não tá melhor que um carro pra gente passear. Mas, assim, em questão de carro de corrida, isso aqui tá incrível. Temos muito trabalho ainda para fazer. Eu queria que a Daiane dirigisse um pouco, para ela sentir um pouco desse brinquedo que a gente já está vindo construindo, já tem um bom tempo. Todas as partes foram construídas aqui nesse espaço. Então esse acelerador, não sei o que aconteceu, ele deu falha também. Mas são coisas assim que a gente vai arrumando no decorrer do projeto. Por isso que existe o test drive. Agora o próximo test drive deve ser quando esse carro já tiver com a carroceria pronta. Tudo do jeito que eu quero por fora, tudo ajeitado, interior, é farol, lanterna. Aí quem sabe a gente faz uma filmagem numa pista, um drone, sei lá, algo bem top mesmo. E pessoal, tem uma coisa para mostrar para vocês: o nosso desbravador daqui uns dias já tá aqui chegando. Já demos um fundo nele para dar um destaque assim. Esse laranja é um controle de lixamento, ainda não é a cor definitiva, a gente está pensando ainda, mas já deu para ver que está ficando muito legal o trabalho. Então daqui uns dias já tem vídeo desse outro carro que eu estou fazendo. Se você chegou até aqui e não conhece esse outro projeto, assista alguns vídeos aqui no canal, tem tudo para vocês curtirem bastante aqui o meu canal. Então vou ficando por aqui, não se esqueça de se inscrever, ativa aí o nosso sininho para receber todas as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece. E até o próximo episódio, valeu!